jak krasy vlastně jako nikdo neví. Hmm. Vlastně na těch věrka. Де? А. Бачите, какие пушистые, красивые. Можешь встать вот так. Вот тут вот десь встать. Угу. И сбоку я все так. Вам еще раз фото, женщины. Muito lindo. Что я тебе дам? Бачите, красиво. Olha assim, gente, que beleza. Hoje eu tô usando casaco mais quente. Né, gente? É muito, muito, muito lindo. Tudo é muito lindo, né? Mas não é tão frio. Zero, eu acho 0 graus. É perfeito, gente. 0 ou 2 negativo. Mas é que vai pânico. Não é muito frio. E ontem e hoje, dias lindos. E esse casaco mais quente. Estou usando lenço, casaco e sapato. Tudo cheio de neve. E neva, olha essa gente, neva. Muito lindo. Muito, muito lindo.